Ela vai deitar. Deus é pai, minha filha. Deus não é padrasto. Ela vai deitar. Ela não vai ter consciência. Deus é pai da minha. Não, não pode fazer isso. Lá, Juliana, e lá. Não vai. Vai chamar a polícia, Samara, chama a polícia. Chama a polícia. Chama a polícia, chama a polícia. Ô, Dani, o Dani me agrediu aqui, ó. O Dani me bateu aqui, bateu na minha cara aqui agora. Dá licença. Dá licença. Tira, tira. Chama a polícia. Tá tudo gravado aqui. Você tá ligando? Tá gravado aqui. Vai chamar a polícia. Bruxa! Cão! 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 Bruxa! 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 Essa é bruxa! O que ela tá fazendo é bruxa! Olha só, tô muito bem aqui! Bruxa! Que a paz do Senhor Jesus esteja com você! Que a paz do Senhor Jesus esteja com você! É só isso, papai! Bruxa! Ele que deu vai carregar dela. Ele vai bater no rosto. Vai ter paz. Que você não pode ter certeza. Você não vai ter paz. Vai enterrar, você é morto. Você não vai ter paz. Não vai ter paz. Diz que é evangélica. É evangélica. É evangélica. Da onde? Da onde? Ele falou. Sem vergonha. Bruxa! Cunhada! Calma. Não, acho que é evangélica. Vem aqui. É evangélica. É do cão. Ela chora de fingimento. Vamos para a delegacia. Fazer isso com a minha cunhada.